Escutem o rugido do leão! Está inconsciente. Ei, vamos, cara, levante. O que está acontecendo? Você foi nocauteado. Todos comecem a buscar. Me ajude a achar quem fez isso. Te dou cobertura. Algo do seu lado? Não estou vendo nada. Não vi nada. Vamos nos dividir para cobrir mais território. Ei, me ajuda a checar. Ok. Conseguiu alguma coisa? Não tem nada. Onde foi? Está inconsciente. باشید.
apagou ele. Tenho homens abatidos. Procurem por intrusos. نمیتونی برای همیشه مخفی بشی. Novidades sobre as equipes nos outros locais? Não. Provavelmente eles cortaram as comunicações durante a operação. Cara, esse lugar é grande. Os engenheiros devem ter mandado os habitantes irem embora bem antes. Acha que algum desses caras estava na Blacklist Zero? Eu não ouvi falar, Guan. Os engenheiros não têm fronteiras. Podia ser qualquer um. Tem somente alguns hostis lá fora. Parece que os outros voltaram para uma posição defensiva. Estão protegendo algo. Significa que eu estou chegando perto. بعدم باید همه هایی میکنم. Onde foi?
همه چیز خوبه. Bem em cima da central de comunicações. Charlie, os dados ainda estão saindo daí? Ainda transmitindo. Tá rolando uma criptografia meio doida. Eu vou demorar pelo menos 5, 10 minutos pra saber o que estão enviando. Não dá pra esperar. É agora. Briggs, tira o helicóptero do chão. Tô indo. Só mais uns minutos. Teve combate pesado no complexo. Parece coisa de drone. Houve um ataque aqui, mas não foi agora. Vou ver o que encontro. O que está vendo? Parece um abatedouro. Eles mataram um soldado. Miguel Garcia, 36º Batalhão. De Los Angeles, 23 anos, desaparecido desde o ataque a Guam. Por que mataram um garoto? Eles gravaram. Meu Deus, são os dados que estão enviando. Vou desligar. Ainda estão gravando. Rastrei. Já é. Deixaram um tablet pra trás. Não tenha medo. Sei por que está aqui. Acredite ou não, eu já estive no seu lugar. E antes de lutar por um mundo, eu lutei por um país. Por favor, me desculpe. Eu só quero ir para casa. Eu quero que vá para casa. Quero que todas as suas tropas vão para casa. Mas o seu país simplesmente não me escuta. Eu tenho um filho. Ele tem 2 anos. Por favor. Fui criado para acreditar que um homem poderia mudar o futuro. Acredita? Acredito. E acho que você poderia ser este homem. Você poderia mudar o mundo, tornando-se um exemplo. Não! Não estava falando com ele. Falava com você. Não é um aviso, é um recado. Os engenheiros esperavam por alguém. Charlie, cadê aquele sinal? Ainda tô vendo isso. Sam, está engatando o drone? Não. Alguém tá hackeando. Por isso que o rádio estava enrolando. Armadilha, sai daí agora! Eu tô bem. Preciso do helicóptero agora. Tá perigoso pra aterrissar, não podemos baixar. Ah, mais mísseis estão vindo! Vão sendo um gancho! 5 segundos, rápido, Sam! 3, 2, recebida. Tire tudo o que você puder disso agora. Certo. Traga o helicóptero. Consertamos a bordo para ganhar tempo. Sam,
Os engenheiros estavam dois passos à frente. Nossa única pista da Blacklist era uma mensagem. Briggs já espremeu Coben sobre sua informação. Coben é muito burro para armar essa armadilha e muito esperto para arriscar a vida nos enviando até ela. Concordo. A informação foi confirmada por outras fontes. Os engenheiros deixaram uma trilha de informações falsas. Para nos enviar a um campo minado. Tomara que as Devrick tenham encontrado algo. Elas deveriam voltar agora. O Charlie está acompanhando. Charlie? Charlie. As outras equipes. Era tudo uma armadilha. Você foi o único que conseguiu sair vivo. Os engenheiros sabiam que o governo negaria a operação. Por isso eles gravaram. Eles acabaram de lançar a filmagem online. Sam, pegamos uma ideia do hardware que você encontrou. Sabemos quem comanda os engenheiros. Isso foi rápido. Foi fácil, muito fácil. Quase como se quisesse que alguém descobrisse quem ele era. É um sinal de confiança, ele desafia a gente. Agora nós temos nosso alvo. Majid Sadiq. Ex-agente do MI6. Por isso sabia o que todos procurariam depois de Guam. E como forçá-los a isso? Senhora Presidente. Que bom que ele está conosco, Sr. Fischer. Sinto muito por sua perda. Sabemos quem procurar. Majid Sadiq, o homem por trás dos engenheiros. Enviaremos nossa análise para o seu gabinete. Bom trabalho. Isso esclarece o tal consumo americano? Não, diretamente não. Mas eu peguei novos dados do seu gabinete. Seu pessoal indica Dallas como outro possível alvo? Sim, a segurança interna já está espalhada cobrindo outras 5 cidades. Nosso melhor plano para proteger Dallas é enviar o Forte Echelon, prevenindo ataques. Consegue fazer isso a tempo? Considere feito. Vamos impedi-los.